E até domingo prossegue em Porto Alegre a programação da Festipoa Literária. Eu converso agora com o Fernando Ramos, ele que é coordenador do evento e que está aí com muitas atividades ainda até domingo, né, Fernando? É, tem muita coisa ainda hoje, no final do dia na Casa de Teatro e amanhã na Palavraria, domingo na Casa Mário Quintana. E oficinas já acontecendo e com bons resultados. Pois é, se fosse fazer um balanço da edição desse ano, né? Como é que tu analisas, né? Como é que tu vês tudo o que aconteceu e está acontecendo? É, eu acho que vem crescendo assim, o interesse do público pelo evento e uma aproximação maior também dos escritores, assim, de uma movimentação que já nos últimos 2 anos acontece e vai se intensificando, né? Acho que talvez a diferença do ano passado para este ano é que a programação está um pouco mais enxuta, assim, ano passado foram 11 dias, esse ano são 7 dias, né? Uma semana toda, e está correndo tudo bem, né? Assim, tá. Hoje, a partir das 6:30 da tarde, vão ocorrer leituras de poemas, né? Três poetas lá na Casa de Teatro, da nova geração, né? O Guto Leite é um mineiro, o Paulo Vieira é paulista e o Escobar Nogueira, que é gaúcho, né? Daqui do estado, mora no interior. Vão apresentar alguns dos seus livros e o espaço para a poesia vai ser na voz dos poetas mesmo, a própria voz dos poetas. E logo em seguida tem um encontro de uma trupe muito experiente já e prestigiada, né, no meio dramatúrgico, que vão compartilhar com o público a sua experiência com o texto literário. Né, com Mirna Spitzer, Zé Dom Barbosa e Graça Nunes, com a mediação da Tânia Carvalho. Bom, no sábado também acontecem alguns lançamentos, né? Por exemplo, do livro Ninguém Aprende Samba no Colégio. Né? É um livro da Cristina Dias, né? Inspirado, a narrativa é inspirada na obra do Noel Rosa, né? E ela vai lançar na Bamboletras a partir das 15h30. Então, com direito a um bate-papo, né? Uma conversa de botequim, né? Lá na frente da Bamboletras, no Shopping Olaria. E também a presença da música do Noel Rosa, né? Vai ser falado um pouco sobre isso também. É um livro infanto-juvenil. Também tem a presença de um escritor importante na literatura brasileira, que é o João Silvério Trevisan, né? Não só para a literatura, mas para alguns movimentos culturais, né? Toda a programação está no site festipoaliteraria.net. Né? E vocês lançaram essa semana essa revista super bacana aqui, né? Chamada Volver, é uma revista de arte, é o primeiro número, serão 4 números ao longo do ano. E é um projeto meu, do Vitor Mesquita e do Fabriano Rocha, com o lançamento na Festipoa. Segunda-feira foi lançado, está sendo distribuído na cidade, nos locais onde a Festipoa acontece. As pessoas podem adquirir a revista gratuitamente. Né? Aqui, né, na capa, falando de literatura, e depois com um diálogo com as artes visuais. Isso, é, essa ideia, essa intersecção, né, tem um subtítulo, provocação, verbo visual, né, Volver. Revista que é financiada pelo Fundo ProArte, né, graças ao edital do Fundo ProArte que está sendo realizado. E algum outro destaque no final de semana? Tem um destaque que é importante mencionar, a parceria que está resultando num primeiro produto da Festipoa com a Alice, Agência Livre para Informação, Cidadania e Educação, que trabalha com o jornal Boca de Rua. A gente vai publicar uma coletânea dos textos do jornal Boca de Rua, que, para quem conhece, sabe que é produzido pelos moradores de rua, né, crianças, adolescentes. E a reunião desses textos, a seleção desses textos, resultou nesse livro, cuja capa, as capas, porque cada capa é uma obra de um artista plástico que foi convidado para colaborar com o projeto. Vai ser lançado domingo na Casa de Cultura Mário Quintana, no Mezanino, junto com um grande sarau, uma reunião de alguns saraus que acontecem na cidade. Fernando, obrigadão pela tua participação aqui. Obrigado, Nito, eu que agradeço mais uma vez. Obrigado. E a literatura de Jorge Luiz Borges desperta muito interesse e teses de diversas áreas. E especialistas se reuniram em Porto Alegre para discutir a obra do escritor argentino.
A viúva do argentino Jorge Luiz Borges esteve em Porto Alegre para um encontro na Casa de Cultura Mário Quintana. Maria Kodama dirige desde 1988 uma fundação dedicada a difundir a obra do escritor. Nosotros hemos hecho, digamos, hemos hecho acuerdos, por ejemplo, en España, incluso legalmente constituimos la fundación en España. Ahora luego hubo todos los problemas, por supuesto, del mundo económico, esto y el otro, y quedó todo eso un poco, digamos, en el aire. Pero digamos, la parte legal está establecida y tengo que ir un tiempo a España para ver cómo reorganizamos todo eso, pero sí, y además, como decía, siempre hay, sé el interés que hay sobre todo de parte de estudiantes, porque me llegan tesis de doctorado, a veces me piden que haga los prólogos, y los fines de semana los dedico a la lectura de esos trabajos que me llegan de distintas partes. Borges era un cara que, ao longo da vida, foi uma longa vida, escreveu, sei lá, durante 60 anos, mais anos ainda. Ele resenhou muitos livros, que também é uma obra dispersa que agora está sendo reunida. E sabe que ele resenhava, por exemplo, livro de matemática, livro de filosofia. Então ele não é um cara, digamos, acho que ele não é um filósofo sistemático, um cara que tem uma rede conceitual nítida na cabeça, etc. Mas ele é um sujeito que dá palpite em muitas áreas. Borges escreveu sobre Buenos Aires, o mundo real e o mundo fantástico. Hay muchos trabajos ahora que, digamos, hay toda una nueva perspectiva que ha abierto la obra de Borges en torno a lo que es la matemática, las ciencias duras, la cuarta dimensión y también la neurociencia. La sorpresa más grande la tuve cuando recibí un mail de un neurocientífico que vive en Londres y que está trabajando con un equipo para tratar de ver. Del cerebro se sabe muy poco y ellos han descubierto lo que llaman las células dormidas. Entonces están tratando de ver cómo las despiertan para que puedan reemplazar a las que mueren por el Alzheimer. Y parece que tienen mucho apoyo porque es una enfermedad que cada vez toma gente más joven en edad y los países están bastante preocupados con eso. Y él quería saber si Borges tenía libros científicos porque uno de los casos que él había tenido como paciente era el mismo caso que Borges describe en Funes el Memorioso. Él es universal, Labirinto y Tigre, no sé qué, pero tiene que lembrar que él leyó muchos gauchescos y tal. En la juventud él frecuentó mucho el asunto local, él escribió mucho sobre Buenos Aires. Então, olhando assim em panorama a obra dele, é como se ele tivesse primeiro realmente, sabe, se entranhado no problema local para entender que cidade era aquela, que movimento era aquele, se um escritor argentino tinha obrigação de falar de gaúcho ou não. Ele se fez todas essas perguntas muito seriamente e aí depois pronto, aí abriu o voo e falou de qualquer coisa. E encerramos o Estação Cultura de hoje com mais música de Felipe Melo, ele que está lançando esse CD Aeroflip, do projeto Aeroflip, o CD O Som da Paisagem. Você tem todas as informações através do site www.aeroflip.eu e também pela página do projeto no Facebook. Felipe, para encerrar. Vamos com o Ima, agradeço o espaço, tudo de bom aí para vocês, a equipe da TVE. Legal. Prazer, tá? Obrigado, Jari. Sensual presença de quem sabe o que quer, manda ver, meu bem. Sorriso de cristal, ondas em garota do bairro celestial. Flores na mochila, passos na calçada, as ondas no cabelo de uma deusa alada. E o mar de quem não tá, não me dá,
esmola, musa que inspira, uma levada na viola, sonhos na sacola, bonitos magnetos, fragmentos de um cosmos, um amor seleto, um amor seleto. Imã, manhã que sol brilha lá fora, preguiça, manhã de uma história que por fim não finaliza, trair me atrai, hélice mortal no teu seio, manhã. Magnética, sensual presença de quem sabe o que quer, manda ver. Meu bem, sorriso de cristal, ondas em garota do bairro.